João de Freitas Guimarães continua contando sobre as sensações e o que avistou a partir do interior da nave. A viagem demonstrou para ele, na prática, que aquilo que é ensinado pelos livros científicos não corresponde à realidade que vivenciou ao deixar a Terra. Ele descreve o que seria a sua saída da atmosfera e fala da experiência que teve com a refração da luz naquele ambiente. Freitas narra vários detalhes da viagem que, segundo ele, durou pouco mais de 40 minutos até retornar ao local onde se encontrou com os alienígenas. Pois bem. Estávamos ali, era noite, de repente era dia. Havia blocos de nuvens de vários tamanhos, dispersos, perdidos pelo espaço, irisados, porque a luz do sol lhes batia em cima e havia o desdobramento da luz em suas cores. Então era um espetáculo maravilhoso. É indescritível. Ainda agora que eu já estou um pouco calejado da vida e sofrido, eu não me emociono muito mais. Mas nunca consegui falar sobre coisas sem me emocionar profundamente pela beleza e grandeza do espetáculo. E este fantástico nada que somos, para vibrar de encantamento e de reverência diante de tal espetáculo. Era um baile com aquelas nuvens que iam se movendo, porque parado estava disso. Era essa a impressão que eu tinha. Depois, passei a perceber, antes disso, estávamos nos aproximando de uma zona escura, não era negra, mas era azul, muito escuro, cheia de astros, mas um pouco antes disto, porque a velocidade era tremenda. Então, trepidou o aparelho e eu fiquei com receio de que pudesse haver algum acidente, não é? Algum desarranjo no aparelho. E queria perguntar, mas eu tive a resposta antes. Não tenha receio. Acabamos de deixar a atmosfera do seu planeta. Mudamos o regime de navegação. Ora, eu nunca tinha cogitado de regime de navegabilidade. A grande navegação que eu fiz foi andar no vapor da costeira numa ocasião, quase morrendo todos afogados. De modo que, em matéria de voo, foi uma vez no interior, em que o meu colega Dr. Antônio Matos, era advogado, aliás, me chamou para voar, que ele sabia que ia fazer lá o treino dele, e depois para tomar canto. Um homem jeito, quem tomou o canto fui eu mesmo, de medo, senão nós nos emborrachamos em cima dos catedrais lá, um gasto. Pois bem, de modo que, mudando o regime de navegabilidade, eu não sabia o que era. Mas, dito naquela ocasião, eu entendia, mesmo porque regime de reggae, o radical para mim tinha uma significação. Reggae é rex, regis, é rei, é poder, é disciplina, é regulamento, é o imperativo. Então, é a determinação científica que obriga a mudar o sistema
navegabilidade. Uma coisa a investigar cientificamente o que, que realmente envolvia tudo isso. Foi bem. Eu olhei no relógio, não era possível. Fazia instantes que eu tinha saído de São Sebastião, pego o relógio, estava marcado 7h40, o relógio parado. Minha nossa senhora, que coisa. Não é possível. Porque ensinavam que a atmosfera acabava com 440 e poucos quilômetros. Quando nós temos gases ainda atmosféricos a 48 mil quilômetros, e a ciência afirma, é uma questão de rarefação. Então, lá, a massa atmosférica é mais condensada junto à Terra, menos condensada ou rarefeita à medida que se afasta da Terra. Pois bem, e esta área extremamente escura, cheia de astros que não fulguravam, porque aqui nós distinguimos praticamente uma estrela de um planeta, dizendo que a estrela fulgura, e que o planeta não. O planeta apenas reflete luz. Mas lá nenhum refletia luz, não. Estava tudo escuro. Só que era um companheiro de referência, pelo menos, ou um cão que acompanharia, iria acompanhar, mas na área em que ele apareceu, tudo era extremamente dourado e não com cor de cobre, como a gente costuma vê-lo por aqui. Então é dourado mesmo. Aliás, e mais, as radiações solares são frias. Por degranação de energia solar é que nós temos calor, como temos luz. Então, esta variação toda de cor nada mais é do que energia degradada e conforme o meio, a refração da luz é uma forma de degradação. De modo que toda vez que há um desvio, ou seja, refração no sentido técnico, físico, há desgaste, há atrito maior e a velocidade do percurso decresce. E decrescendo a velocidade, então maior o atrito e a formação dos coloridos surge. Desde o menor atrito e é indicado pelo violáceo até o atrito maior da coloração verde escura. Pois bem, e é por isso que quando eles voam a grande velocidade, eles são luminosamente claros, brilhantes. E quando eles retardam o seu movimento, perdem a luminosidade aos poucos, deixa de ser brilhante, claro, brilhante, e vão então ganhando as diversas cores do arco-íris, degradando para o amarelo, para o alaranjado, para o vermelho. Encantado com o que pôde vislumbrar através das vigias da espaçonave, Freitas descreve uma região escura do céu e uma grande quantidade de astros em múltiplas cores. Ele também diz ter atravessado da zona iluminada pelo Sol no dia terrestre até retornar àquela noite em São Sebastião, onde foi deixado novamente à beira da praia. Ele conta como desembarcou da nave e confessa que teve vontade de correr ao colocar os pés na areia, mas se conteve ao pensar que poderia tropeçar na vegetação rasteira e por não querer demonstrar medo aos alienígenas. De modo que quando o aparelho parou em São Sebastião, a tarja central era vermelha e que indicava que se havia acabado. Pois bem, esta particularidade daquela área toda escura foi um alívio para mim, porque depois dela, ia clareando, tivemos um acidentado, e do acidentado nós íamos partir para cores mais claras. Parecia ver um rosa. Os corpos que via, a distância,
eram coloridos, verdes uns, escuros, marrom escuro outros, azuis outros, como também uma quantidade grande de corpos incandescentes que passavam pelas vigias. Isso tudo que estou dizendo aos senhores se encontra na publicação que resultou da entrevista que eu dei na ocasião, dia 13 de agosto, me parece, de 1957. Eu deveria, ou 12 de agosto de 1957, que no dia 11 de agosto eu deveria me encontrar em São Sebastião, novamente, pela segunda vez com ele. Pois bem, de modo que foi um alívio para mim rever essa área escura, que tive a impressão que estaria voltando. Mas, tranquilo, embora nunca deixasse de fazer as minhas interrogações e obter respostas, viemos conversando. Eu mais seguro, porque depois entrava numa zona que era francamente dia, e logo a seguir chegamos novamente à noite em São Sebastião. O aparelho pousou, eu tive, foi aberta a parte de fundo, redonda, lançaram a escada, ninguém desceu, desci eu sozinho, e quando eu me vi em cima da areia, eu quis correr, mas na praia tem umas eras, né? Uma graminha muito resistente, de talo resistente, é um haste, mas era um verdadeiro talo, muito resistente, fibroso. E eu enveredei o pé por aqui e vi que ia fazer um estrago tremendo. E depois desse susto horroroso, que eu vou levar um tombo aqui, não é possível. Esta gente, eu já sabia com quem estava tratando, não pode pensar, não é? Que eu estava com medo, realmente. E eles deveriam sentir-se medo, se exprimem. E se exprimem mesmo. Porque nós não temos aquela expressão carnosa que nos acompanha até a sepultura para desfazer-se. Há algo muito mais belo em cada um de nós e que é uma luz própria de cada qual. No fogo que cada qual de nós, em seu coração, consegue fazer surgir com o amor, com a fraternidade. Freitas explica como retornou ao hotel, de onde saiu imediatamente para regressar a Santos ainda naquela noite. Chegando à sua casa, ele confidenciou a ocorrência à sua esposa e, posteriormente, a um advogado amigo de seu pai. Ele explica como a notícia vazou em Santos, através do deputado Lincoln Feliciano, que o procurou com o promotor público ao saber da história. Freitas confirmou o ocorrido e explicou a eles sobre o segundo encontro marcado com os alienígenas. Porém, Feliciano procurou a imprensa denunciando o que estava por ocorrer. De modo que me encaminhei para o hotel sem correr. Fui ao hotel, apanhei meu carro, vi se estava direitinho, se era o meu mesmo. Eu vim atordoado. Fui ao hotel, perguntei qual era meu débito. Paguei a minha conta, peguei o carro e vim embora. Cheguei de madrugada em Santos. Porque naquela época, minha estrada não estava boa. Correndo um pouco, a gente fazia de Santos até lá, 7 a 8 horas de viagem. Pois bem. Cheguei em casa, contei a minha senhora que tinha comigo. E deixei a saber que eu teria um novo encontro, marcado para o dia 12 de agosto do ano seguinte.
conservei isso em segredo. Ficou reservado aos nossos companheiros. Mas não havia insanto, era muito habilidade. E a quem eu tinha como se fosse um tio mais velho. E a ele, em razão de uma indagação que eu fiz, eu contei o que havia ocorrido. A indagação foi feita porque, numa reunião de advogados, num dia que festejava com eu, diante de uma referência sobre queria comer a privada, não qualquer coisa que estava fazendo, havia uma panela muito grande lá. Ali quando tinha feijoada, eu brinquei com isso. E não sei se alguém suspeitou. Eu não sei como chegou o conhecimento. E o doutor Lincoln Cristiano tomou conhecimento de que houve essa brincadeira lá. Quer dizer que maliciava. Veio ao meu escritório com o promotor público da farmácia e me perguntou o que havia. Ambos eram professores da congregação da Faculdade Católica de Direito de Santo. Eu expus e disse, está aqui há 3 semanas que eu tenho tudo em bom. Vocês querem vir? O doutor Lincoln Cristiano, em vez de preparar-se o convite, ou comunicar às Forças Armadas com a reserva de informação que impunha, vai para a tribuna e o jornal, a imprensa de grande número de leitores, né? E derrama tudo por lá, e ainda com coisas que não havia. Ele entendeu mal. Mas de qualquer jeito, isto. Quando foi mencionado, já estávamos há 3 semanas de um segundo encontro. Aí foi um desespero. E todo mundo vinham jornalistas, pessoas que mandavam para indagar, se indicar, cartas, não é? Um verdadeiro lixo de correspondência, uma barbaridade. Como se eu fosse um homem rico que pudesse estar respondendo a todo mundo e atendendo noite e dia sem descanso, nem mesmo para dormir. Entre outras várias vezes que eu atendi, saindo da cama 2 horas, 3 horas da madrugada, sabendo que havia moços lá no Sereno ou ao Sereno e não querendo deixá-los assim expostos, me levantei, fiz-os entrar, sentarem-se. E a primeira coisa que fez foi bater em uma fotografia. No dia seguinte estava no jornal. Louco visionário. Não houve em mim, que Deus é possível, o menor sentimento de revolta. Como não há terror? Eu senti pena. Um cidadão como eu, que tinha tido a possibilidade de ver e ouvir o que eu ouvi, não tinha o direito de ofender. Freitas fala das retaliações e desconfianças sofridas por ele ao tornar pública a sua experiência. Conta que foi acusado de forjar a história para ganhar projeção e se candidatar a deputado ou escrever um livro. Supostas intenções negadas por ele. O advogado também conta como foi fartamente assediado pela imprensa da época, frisando que jamais se negou a prestar informações, além de participar de audiências, entrevistas e palestras sobre o tema. E deixa no ar a pergunta, por que estes veículos não utilizam o petróleo? De modo que muitas vezes pessoas de minha relação ficavam indignadas e dizia-se então que eu ia lançar a candidata a deputado, que eu estava escrevendo um livro sobre isso. E não estava escrevendo coisa nenhuma, nem queria coisa nenhuma. Eu aí, a essa altura, eu já era suplente, não me falha a memória, suplente de escrever para mim, que eu ia fazer a licença. A minha probidade, a minha dignidade, o meu comportamento, não tinha nada a ver, nem a perder, nem a ganhar.
que nem teria querido ganhar, porque eu no meu escritório atendia fazendo com tanta boa vontade, não é? O que me, às vezes, pessoas em situação difícil não poderiam fazer, era uma questão de boa vontade, maior ou menor, não custava, nunca me liguei a isso. O maior que o tipo de amizade era muito grande, de crédito era muito grande. Pois bem, foi recitada por todos, tem número de estações de televisão, rádio, tantas coisas. Fui ao Rio de Janeiro, fui aqui a São Paulo diversas vezes, na Turquia, uma vez, duas vezes na Turquia, e no Rio de Janeiro também duas vezes. E fui no interior do estado de São Paulo, também recitado, não é para responder e coisa. Então, quando aqui na Biblioteca Municipal em São Paulo, às vezes, e quando passamos a discutir problemas relativos aos tábuas de Mendeleev, os próprios símbolos, os seus atores, os segundos atores, certo? Então aí a gente via a pobreza, a indigência de cultura desta gente, que era era mestre, era mestria em arremessar pedra, mas não em buscar um argumento. E quando se dizia isso? Depois que Forrestal se citou com os Estados Unidos, Forrestal, ministro da defesa dos Estados Unidos, dizendo que os russos aterraram nos Estados Unidos e eram desses voadores, e ele se sentiu responsável por essa situação, porque ele optou pela construção do navio, né, porta-aviões, que levou-lhe, aliás, o nome de Forrestal. Ao invés de preferir construção de esquadrilha de avião de caça a jato de grande raio de ação, ele se sentiu responsável por isso e suicidou-se. Depois que sobre o Vaticano, em forma de cruz, tiveram 40 bichos voadores. Pois bem, então, assistindo a imprensa, eu pensava, o que é que está? Nada. Conhecimento apenas e superfície. Mera escada primária, de conhecimento primário. Não é vergonha ter. Vergonha não procurar. Pero. Mas é inaceitável a audácia e o atrevimento fundado no valor da imigração. Então é uma coisa extraordinária. Eu falava em 40 mil quilômetros por hora. Era louco. Hoje estou fazendo mais disso aí. Por que que não se pode tocar nisso? É um desafio. Por que que é inútil? Nós estamos com uma civilização montada no petróleo. Vocês estão vendo que as grandes nações, as nações altamente desenvolvidas e ricas, em razão do desenvolvimento, elas têm pés de barro por carência de petróleo. Há um mal-estar profundo. Por que isso? Por que um desses aparelhos não usa uma gota de petróleo? Ao cancelar seu segundo encontro, o advogado demonstra sua mágoa por Feliciano, que, sem consultá-lo, tornou público o seu caso. Ele conta que, por isso, a defesa brasileira foi acionada e ameaçou ataque ao aparelho voador. Freitas deixa um alerta antinuclear que, segundo ele, pode estar intimamente ligado à visita dos alienígenas ao litoral paulista naquele ano de 1956. E quando o major, coronel, aquele que era coqueiro, major coqueiro, naquele tempo ele era tenente coronel, ele veio ao meu escritório para dizer que não fosse o que iriam colocar lá, como colocaram esquadrilha de aviões
caça, com hora de botar abaixo o aparelho, que ia lá para o segundo corpo. Ele me pediu para que desenhasse o aparelho, eu desenhei, e ele disse, nós temos fotografia desse disco, em Gravataí, no Rio Grande do Sul, apareceu, ele esteve lá. E por que você não publicou? Isso eu tenho dito sempre que falo a respeito deste assunto. Agora, por que vieram? A verdade é que, devido às irradiações provenientes da deflagração das bombas atômicas na atmosfera, como no subsolo, o desconhecimento das causas mais remotas destas explosões atômicas. Além disso, essas explosões atômicas estão modificando o sentido da elipse, a direção do movimento, dos que os planetas descrevem em torno do Sol. E com isso, todo o equilíbrio eletromagnético do nosso sistema planetário e dos que estão mais próximos de nós está sendo atingido, está sendo afetado, está sendo alterado. As modificações ecológicas, as modificações cronológicas, as estações passam a não corresponder ao tempo para que estão marcadas. E esses fenômenos todos, entre esses, tudo câncer, fora a leucemia, ausência de leite para as mulheres, o aparecimento dos monstros, dos disformes, daí a loucura. Então, um fenômeno ecológico que está sendo posto à banda, mas quando não se incomodam com o cheiro, não é, terrível destes produtos industriais que são julgados até na zona altamente popular, que vão se incomodar com tais fenômenos de reprodução celular ou transplantada. De modo que o que há é um campo imenso de pesquisa e que os senhores estão vendo, nós ficaríamos aqui a discutir semanas seguidas, porque há muito. A produção deste documentário somente foi possível graças ao empenho do pesquisador e autor paulista Mário Nogueira Rangel. Ele cedeu gentilmente para a nossa pesquisa uma pasta com cerca de 500 laudas em documentos e imagens de seu acervo particular, além de cópia do áudio da palestra apresentada neste trabalho e recebida por ele da família Freitas Guimarães. João de Freitas Guimarães nasceu na cidade de São Paulo em 27 de janeiro de 1909 e faleceu em Santos em 23 de julho de 1996, aos 87 anos de idade. Antes de se formar no Direito, estudou até o terceiro ano de Medicina na Faculdade da Praia Vermelha, no Rio de Janeiro. Trabalhou como bacteriologista e no comércio de café até bacharelar-se pela Faculdade de Direito da USP. Em Santos, advogou e foi cofundador, em 1952, da Faculdade de Direito, onde lecionou várias matérias. Em 2003, foi nomeado patrono do edifício do Fórum Trabalhista de Praia Grande, São Paulo, que recebeu o seu nome. É autor do Vocabulário Etimológico do Direito e de outras publicações especializadas. Foi casado, teve 4 filhos e vários netos e bisnetos.